dia, crianças. Tudo bem com vocês? Vamos ver quem é o nosso ajudante do dia hoje? Vamos lá? Oi, amiguinhos. Tudo bem? Vamos fazer atividade com muito capricho, com muito amor, com muito beijo. Aí você vai fazer. Um beijo, tchau. Isso mesmo, Marina. Agora vamos para a atividade do nosso livro. Na página 269, 2, 6 e 9. Você já ouviu o canto do passarinho? Tem passarinho que canta tão bonito. Você irá pintar o passarinho maior de vermelho e o passarinho menor você irá pintar de amarelo. Cante uma musiquinha do passarinho, tá bom? Trace embaixo aqui, ó, as vogais, que tá o som do passarinho. Repiu, piu, piu. Repiu, piu, piu. Canta o passarinho, canta o passarinho, mal o sol surgiu. Piu, piu, piu. Beijos! Dia 20 de novembro, Dia da Consciência Negra. Viver em um mundo sem preconceito. Somos todos diferentes, então somos todos iguais nas nossas diferenças. Logo na infância, começamos a aprender a importância sobre os nossos direitos. Descobrimos que nenhuma pessoa é melhor ou pior do que a outra por causa da sua cor, da sua pele ou da sua religião. Não ter preconceito é uma das principais formas de respeitar os direitos de todas as pessoas. Igualdade é um direito de toda criança e de todo ser humano ser tratado com igualdade. Essa data, dia 20 de novembro, existe porque foi nesse dia que morreu Zumbi dos Palmares, o escravo que lutou contra a escravidão do Brasil, para que todos tivessem igualdade e respeito. Essa data deve ser comemorada todos os dias e respeitada também. Você sabia que a única coisa que difere a cor da pele das pessoas é uma proteína chamada melanina? Nosso corpo produz a melanina para nos proteger dos raios solares. Quem produz mais melanina tem a pele mais escura. Quem produz menos tem a pele mais clarinha. Faz sentido para você que as pessoas sejam maltratadas por isso? Claro que não. Cabelos, vamos falar dos cabelos. Os cachinhos. Tem cada cachinho bonitinho. Cada criança é feliz do jeito que é. Você sabia? Tem criança que tem cabelo liso, tem criança que tem cabelo encaracolado, tem criança que tem cabelo toim, toim, toim. Somos todos felizes como somos. Por que será que é liso ou enrolados? O que determina o seu cabelo é a sua genética. Se seus pais ou os avós possuem cabelos lisos ou enrolados, as chances de você ter cabelos assim são bem grandes, embora isso não seja uma regra absoluta. Viva a diferença com cabelos lisos ou cabelos enrolados. Somos todos iguais na diferença. A nossa cor é uma mistura de todas as cores. Então, somos todos iguais na diferença. Lembre-se, respeitar ao próximo como a si mesmo. Vamos para a nossa atividade do livro. E lembre-se, façam tudo com muito capricho.
no livro Datas Comemorativas. Olá, crianças! Vamos para a página 21 do livro de Datas Comemorativas. Depois de ter visto o vídeo sobre a consciência negra, pinte esse instrumento de música chamado atabaque, que era muito utilizado pelos negros. Pinte bem bonito, bem colorido, tá bom? Vocês gostaram da nossa aula de hoje? Um grande beijo e até a próxima!